Olá, crianças da Gira Girou, tudo bem? Como é que vocês estão? Muita saudade de vocês, bastante. Mas vamos ficar bem, certo? E vamos ficar bem em casa, né? Vamos também tentar nos divertir. Então hoje eu trouxe uma proposta pra gente tocar. E essa ideia veio daquela nossa conversa sobre o projeto aquele dia lá. Ah, vamos fazer uma música instrumental? Não, vamos fazer uma música com letra. E a gente conversou a diferença sobre uma coisa e outra, não foi? E aí ficamos de ter as duas ideias no mesmo projeto, uma música instrumental seguida de uma música com letra, uma dentro da outra, uma primeiro que a outra, enfim, né? Lembram disso? Desse nosso papo? Então, por isso que hoje eu resolvi fazer um som. E a proposta é essa. Vamos fazer um som? Vamos? Vocês fazem aí da casa de vocês. Eu vou fazer o meu aqui. Eu montei o meu set percussivo aqui. E aí a ideia é fazer uma música instrumental percussiva. Oh, massa, não é? Que tal tocar? Então eu vou mostrar aqui o que eu montei. E aí vocês preparam o seu set em casa e toca. Se quiser me mandar então para eu me divertir, para eu curtir, vai ser show. Combinadão? Vou lá, hein? Primeiro eu vou mostrar os materiais, ó. Aqui, ó, tá vendo? Eu montei o meu set. Eu montei aqui uma assadeira de bolo, uma panelinha, um balde, uma tampa de panela, sei lá o que é isso. Algo que eu encontrei por aqui, certo? Eu acho que é uma bandejinha, né? Certo? Um pazinho de baquetas, que aí vocês podem também improvisar em casa, 2 madeirinhas, ou pode fazer com a mão, certo? Então eu vou fazer um som com a mão e depois eu faço um som com as baquetas. Que tal? Combinado? Vou preparar aqui para vocês olharem o meu som, que eu quero olhar o som de vocês também. Combinado? Assim, ó. Pronto. Vou começar, hein? Vou lá com as baquetas, hein? Quanto barulho. Tomara que os vizinhos não venham aqui, não é? Menina, menino. Mas mesmo assim eu quero ouvir o som de vocês. Vou fazer com minhas mãos agora. Combinado? Grande beijo.